Parabéns. Não, Parabéns aqui não dronando, pode ficar velho. brilhando nenhum. Papel Natal. Peguei Ash. Plano perfeito. Meu irmão. Tem drone charuto. Ai meu Deus, que medo. O Ace tá o sapão ainda. Acalhe na janela da máquina aqui, ô peixizão. Certeza? Sofia, esse tá ela deu um, ela deu um bagulho. E é Kali. Sofia caiu o sapão, velho. Caiu o sapão. Você tem. Se cair PT, você tem. Peguei Sofia. Boas. Peguei o Ace. Boas. Que isso, pai? Calma. O cara tem família, velho. O cara tá marcando lá de fora a Jing, no rapel. Sonhei muito. Aí é GG. Ah, te viu, te viu. Eu sei. Caralho. Matou da Alemanha? Não. Tá. A Alemanha é fora da varanda. A Alemanha pega teu pé daí. Dando quarta, dando quarta. Tem um cara fora. Longe. Pegou a Alemanha. Eu tô com som, Tá com ele já, Primeiro. Na liga. Pagando o nome com ele, Primeiro. Cadê minha? Ah, você é o melhor de todos. Por que essa mania de jogar longe do time, velho? Todos! Eu não tinha como passar, o cara tava marcando a janela construção e o outro da Alemanha, velho. A Alemanha, velho. A Alemanha tava dentro do quarto há muito tempo, velho. Abrir a da verde. Recarregando. Abrir verde, na verde. Que nome de sei lá, que porra é essa? Entendeu, pô? Ei. Nossa, eu tô cravado, rapaziada. Tem um cara na janela e corredor também. Bangando, vai cair ali na janela. Tá Sofia passarela, né? Sofia passarela. Tomei da passarela. Cobrei, perdi então. Eu vericou aqui já, viu, guys? Eles fizeram a mesma coisa e tomaram bala, lá. Cuidado. Mano, eu tô fazendo uma play de duende aqui, velho. Tô vendo. Tá bem de mim já. É. Aqui o pé. Boa. Devolve dois. Mas ele aproveita a brecha, né? Tem mais um. Caralho, o cara lagado, velho. Matei isso. Ah, já. É só do fio, Tarela. Amei. Miado. Boa, mano. Ah, isso. Joguei no. Valeu. Eu avancei, peguei uma verica. Igual foi invertido, velho. Caralho, mano, ele tava. Coitado, achando... ele achou que tava com cover. Tô um drone aquara. Peguei um drone rosa. Tá quantos drones? Pixel de tiro na balcão na aquara. Papel aquara com pixel de tiro, guys. Peguei. Beleza. Mais um papel aquara. Rosa! Tá dando ligação na hora de passar. Bora na argila, tem cara. Cuidado, acho que tem cara de escritório. Eles vão querer fazer um vertical. Peguei outro no. Peguei quando eu vi. Peguei aqui, tá pra descer a alabanga aqui comigo. Teve vigil tá pra mala. Pra mala, cara, barra, desceu, desceu, desceu pro Zobal. Vou ligar pra ele, liguei. Tá querendo subir. Pega a bota, Juba. Voltando. Com a Braia. E pode ter três caras, Juba. Tira a cara, Juba. Tira a cara. Come o corredor VIP comigo aqui. Confia na call. Vou fazer barulho VIP aqui. Pra. Tá. Nossa, triste. Oh, vou sair daqui, tá, guys? Ou não? Vou ligar mais uma, velho. Vou ligar mais uma. Liga, liga, rapaz. Vaza, refrega. 12. Beleza. Tem aquário. Aquário. Rotation é meu. Peguei aquário. Nossa, não peguei. Tranquilo, vai vir free kill, guys. Só para a mira. Não precisa nem plantar, velho. Se não quiser. Beleza. Corredor VIP tem qual? Corredor VIP é meu. Sou eu. Aquário é meu. Subindo com vibes. Subi branco, eu mato. Tem vibes. Boa. Mais um. Vibes. Tem outro. Boa. Mais um com vibes, se pá. É pro highlight. Mano, três caras em mim, vocês viram isso? É louco confiar na Lago Cal, tá? Lago? Bang, bang. Fala oh, dele, deixa eu pegar aqui, por favor. Olha o Ice morrendo. Bota a cozinha, se pá. Não sei, só a brisa. Fala do highlight, fala. Pô, rapaziada, mal, é. Olha o Abrino nice no cara. Olha o Abrino no cara. Na malemolência. Pô, mas o que aconteceu? Ficou três pelo. Tem uma Sofia vindo pra torre, na real. Quebrou a câmera. Já entrou ou não, né? Não tinha entrado, tava longe. Ah, dropou azul, aí quase me invadou. Nada, duchas. Fiz LED. Peraí, deixa eu ler a câmera. Ó. Ah. Pode vir, cuidado fora do azul. Caralho, velho.
Peguei fora azul. Peguei freezer. Nice. Tem um cara com de vida ainda. Caiu elétrico, eu peguei. Peguei. Boa, galera. Boa, linda. Pegaram muito. Tem um Muzi na escada ferro, velho. Deixa eu pegar esse Lesion aqui, tá bom? Peguei Lesion. Tá. Beleza. Giro o corredor azul, quebrou meu drone. Juruba, pode tirar lá, velho. Vai pra fora. Vou. Tinha um Muzi escada leste, ferro. Nossa. O Muzi tá escada leste. Cara, se eu não focar em ganhar aqui em escada cima, leste, escada leste, escada leste, o Muzi. Marreta rádio ali, marreta rádio lá, Sled. Vai lá, vai lá. Cara da leste miado, tomou tiro. Ah, esse me ajudou. Peguei o leste, peguei leste. Perfeito. Tinha leste baixo. Peguei leste baixo. Perfeito, esse. Alfândega 1. Dentro do banheiro. Alfândega dentro do banheiro. Tá, beleza. Tá, escada leste é minha. Alfândega acho que botou bom, Zé. Morri fazendo vertical, mano. E aí, guys? E aí? Alfândega é minha, eu não consigo dronar. Só achar eles. A Melusa tava na alfândega, acho que botou bom. Ó, tem um cara banheiro. Vamos dominar. Vamos pegar o banheiro. É o banheiro. Bora, Lago, tô indo contigo. Abre a oficina aqui. Liga do ice, mano. Ele só sai porta, véi. Travado porta do bombe. É só crava aí que ele só sai por aí, John. Liga do ice, beleza. Perfeito, guys, jogaram muito. Já. Mano, eu tava passando call escada ferro e eu queria falar escada leste o tempo todo, velho. Mano, esse cara da leste ficou muito miado a esses. Eu acho que o Rapel Coca. Quebrei o drone. Cuidado da tapa Rapel Coca aí, ó. Bora, bora, cravado. Caiu o velho, tá, guys? Caiu o velho já, sim. Quebrou o arame e esses. É você que tá aqui, João, mas? Tomei lá da branca, velho. Ah, mano, entrou cara no PT. PT. Boa, mais um, mais um, mais um, mais um. Peguei. Boa, outro. Esses. Ah, tudo igual. Rapel Coca. Se vier de charuto, eu te aviso, esses. Mais um PT, mais um PT. Rapel Coca subiu. Tá fora a banha. Reforço o Natal, Slash. Entrou Natal, charuto. Perdi a câmera, o Isis. Beleza. Peguei o drone da. Avançou o charuto. Tá na porta ainda, Isis. Eu já recuei já. Tá, beleza. Entrou Natal, não, mas. Tem um drone da Twitch, não. Mano, vocês podem trocar o smoke pro banheiro e o Ice. É, agora vai ser chato trocar. É claro, boy. Tá no charuto ainda lá, não, mas. Consegue trocar ou. Vai ficar de boa, tá de boa, tá de boa. Continua assim. Claro, boy. Tá, cuidado. Claro, boy, é Twitch, vai quebrar uma essa. Ah, não dá pra quebrar. Como é corredor aí, claro. Drone na porta. Parte charuto. Charuto não. Coloquei pra charuto. Tá bem no novo, quebra a câmera. Banheiro. Peguei. Bora. Tem novo, tem novo. Cuidado entra a bomba, guys. Entra a bomba e não tem cal. Deitei. Banheiro também, peguei. Boa, rapaziada. Boa, esse jogou pra caralho, mano. Valeu. Toma, mano. Mano, eu peguei só as fricas de posicionamento, velho. Meu Deus. Sapão com ice, velho. Olha a rotation, calma. Vou fazer a nade. Cara, tem um cara no cara da porta. Cai. Eu tô colado na porta. Peguei. No meio do... Peguei shipe também. Azul. Azul e outro. Outro shipe. Peguei outro da azul. Sai com ainda? Tava escada costas. Me bombe, calma, Hyper. Ele veio da passarela. Vou botar aqui na lavanderia. Tô no final do corredor, véi. Ele deixou o sapão, acho. Esse vai corredor é meu. Tio de lugar. Ele vai vir corredor. Vai vir corredor, vocês essa dois estão aí. Quebra essa porra aí. Boa. Nossa, eu errei a batida, velho. Essa play é boa. Foi mal, guys. Eu peguei as fricas, viu, mano? Eu pensei que você. Eu pensei. É, ali é muito bom de cair, não é? Esse nossa, eu vou. É. Jogar Valk. Ah, tem nem no bomb embarotado atrás do bomb, mano. Dentro do bomb do narguile. Vai de direita, Raul, pra direita, Tim. É a minha luz. Plantando, viado. Tô bem na janela, velho. Que isso, mano. Matou. Querendo matar o Raul. Vai sim, Arsenal. É o Arsenal, Raul, é o Sledge. Caiu o banheiro. Me dá um beijo. Ai, caralho. Vai pro 10, Zizinho. Nunca vou ficar tão bom igual você. Já volto, rapidão. Entrou dinheiro, cravado na parte dinheiro, avançando no corredor. Dinheiro, ice em pé no ping. Cravado em você, mirado em você. Peguei. Beleza. Ué, tem uma Kali e uma Zuf. E o outro? Entrou dinheiro, outro.
Acho que dois partos de dinheiro, hein? Posso ser enganado. Deixa eu ver, calma aí, calma. O corredor é meu. Ah, Kalitz, filha da mãe. Ó, abrindo o corredor, mesmo lugar de sled, aí seja avançando, Kalitz sniper, só dá pra fora, velhão. Avançando. Boa, beleza. Boa, boa. Porta banheiro, banheiro, porta banheiro agora. Banheiro. Esquerda do não banheiro, peita, eu posso entrar. Eu posso sacar. Tá na esquerda, porta banheiro, estourando o GMB. Abrindo pra direita, na frente do GMB, voltou dentro do baiano. Não sabe disso aí. Baiano ainda. Abrindo pro escritório, pode vir, aí seja bem-vindo, bem-vindo. Mirando em você, não vem, você, não vem. Sabe você. Abrindo em tu, abrindo em tu. Beleza. Boa, guys, boa, boa. Ai, ai. Porra, esse nem comunica com o time. O quê? Tu na bar e você desce, vai descendo a escada aí, esse. O cara tá no bar aqui, ó, Sofia. Vendo bar. Dando ping. Indo pra porta de saguão aqui. Só beitando. Porta de saguão, indo pra bar. Vendo bar, esse. Tinha abrindo o corredor, abrindo o corredor de você. Banheira. Corredor do bar. Sofia. Tô subindo animal. Vem, avança, avança, principal. Beitando ele. Subindo principal. Maravilha. Gem, janela, banheiro. Matou. Entrou banheiro, entrou banheiro, claro. Quem que era? Solário, porta solário, porta solário, porta solário, porta solário. Nossa, tancou muito, mano. Vai comer bomba, eu acho que foi isso. Solário, 10 de vida. Desceu a escada solário, desceu a escada solário. Corredor piano, corredor piano. Cali, Cali, corredor piano. De SMG, peitando, pra direita da porta. Tá na escada. Tá na cozinha, eu tô ouvindo ele. Peguei ele. Pegou. Corredor piano, Cali. Defuse aqui embaixo, Lebrão. Boa, pegou agora. Vamos segurar aqui o defuse, eu. Tá comigo. Pode deixar passar, deixa passar. Peguei, peguei. Ai, o cara tanca demais, mano. Cara, eu acho que se ele tancou pra tu, ele já tava com 50 de vida. Já falei pra você deixar passar, ok? Ah, nem tancou tiro, ele tancou HS mesmo.